Salve, salve galera do YouTube, aqui quem fala é Stuart e cá estou aqui trazendo Fast and Furious do Velozes Furiosos, né? Um joguinho de corrida aí de PlayStation 2. E eu vou estar trazendo pro. Como que eu posso dizer? Coletânea Corridas. Deixa eu só modificar umas coisinhas aqui, abaixar o áudio do jogo. É, questão de música, né? Copyright e por aí vai. É, Sound Velamus Music, abaixa. Eu acho que eu vou abaixar um pouquinho aqui. E abaixar aqui. É. Aí vai salvar no memory card. Eu já joguei só um pouquinho do jogo, só joguei a parte inicial dele. Eu não tive uma. Tipo, uma experiência mais avantajada, porque eu não continuei jogando. Mas é um joguinho interessante. Não sei como ele, qual é a vibe dele. Mas na primeira corrida que eu fiz, no modo carreira, eu só corri com um cara aleatório que estava passeando pelo mapa e daí eu corri com ele, só isso. Ah, e além do mais, esse é um teste do headset novo que eu comprei, tá? Eu espero que vocês gostem, eu comprei um novo e espero que ele esteja bom. Então, é aqui que eu parei, esse jogo ele tem um mapa, aqui, map. Então... You can even scroll through different destinations and narrow your search with the filter option. Need to hook up your tá ride bom, with the cara. Latest JDM parts? Look for the shops. And if it's a race you want, look for the hotspots I put on your map. Tá. Eu não sei o que quer dizer isso aqui. Tá, tem uns... Paranauê aqui. Eu não sei o que significa, mas vamos... Ah, aqui tem um hotspot da ponte... Tem esse Huntune Shop, que eu acho que é onde eu já fui. Eu já tunei o carro. Mazda Dealership, não sei. Cara, vamos dar uma fuçada aqui. É um joguinho de corrida que... Opa, eu dei um soco no microfone. Deixa eu só baixar um pouquinho o áudio pra mim, já que é um headset novo. É, acho que tá bom. É, eu tô jogando... Em automático, tá? Não tá manual. Assim, graficamente, o jogo ele é desse jeito. Não tem o que fazer. A não ser que eu vá nas configurações, melhore o brilho. Quer ver? Vou lá em opções, por exemplo. Deixa eu ver se tem como aumentar o brilho. O HD, não. É, pelo jeito não dá, não. Talvez na... Na tela inicial. Ah, fica assim mesmo. Eu achei ele bem escuro. Ele lembra a vibe de Midnight Club. Saca? Eu não sei como é esse Velozes Furiosos. Não sei se é referente aos primeiros filmes do Velozes Furiosos. Eu não pesquisei nada sobre o jogo. Porque eu queria ter... Queria ter uma experiência, sabe? Prestando atenção no que ele tá falando. Pega a saída. Essa aqui. Tá. Entendi. Você tem certeza que quer entrar em Aqualine Bridge Hot Point Spot? Yes. Cara, é assim. É a primeira... Como que eu posso dizer? Eu quis jogar ele mais futuramente, mas eu não joguei. Então... Eu tô jogando aqui. Vão ter minhas primeiras impressões do jogo. Pelo que eu ouvi da primeira parte que eu joguei, ele é bem escuro. A qualidade deixa a desejar em questão gráfica, em questão de envelhecimento. Ele envelheceu demais. Ele tá, sabe, graficamente envelhecido. E sei lá, cara, não... Ele... Parece ter a pegada de Need for Speed na questão de você Driver Profile Tommy. Ah, o meu ele... É, Chris... Destination Battle... O que é isso?
Ah, eu posso selecionar um deles. Vitals. Driver, background. Já tem uma historinha do driver. Tá. 2000. E o outro? 1500. Vamos pegar esse aqui que é básico. Destination Battle 1. Chris. É membro do time Daily Driver. Mas. Tá. Vamos escolher ele. Vai, é uma coisa aleatória mesmo. Então, só pra eu ter uma experiência um pouquinho mais avantajada, vamos dizer assim. Eu não sei em que se refere esse jogo, o Velozes Furiosos. Tem um nome ali em japonês, eu não sei lhe dizer o que é que tá escrito ali. Eu imagino que seja japonês, se não for japonês é chinês, se não for chinês é coreano. Então. Shit. Tem como ver, não foi? Vamos ver aqui. Deixa eu ver. Ah, o Nitro é o R1, tá. Tá, a gente tá correndo contra o cara, esse é o nosso carrinho ali. Eu dei uma. Sei lá, uma repaginada nele, melhorei algumas coisas, piorei algumas, eu acho. Ele tá um pouquinho pesado, mas dá pra ir. É, assim. Como eu falei, graficamente ele deixa a desejar, saca? Quer dizer que seja ruim, mas não é. Jogabilidade é boa, ela responde. Se você virar pra esquerda, virar pra direita, ela responde. O Nitro, se você usar tudo, já era, acaba. Não tem mais Nitro. Você tem que ter consciência do que você tá fazendo. Essa é a velocidade que você chegando. Você é milhas por hora. Não é um jogo ruim, mas deixa a desejar em questão de gráficos. Jogabilidade, ela responde. Ela responde tão bem que eu gosto de encostar na parede, né? O cara já sumiu. Eu não tenho mais Nitro pra gastar. E também não é que nem Need for Speed, você anda na contramão, ela carrega. Eu não andei na contramão ainda, então não tenho certeza. O cara tá lá, na setinha dele lá, não é isso? Tá, eu perdi pelo jeito, né? Feio. Dá pra ver replay? Vamos dar um retry, talvez eu consiga de novo. Vamos lá. É um pouquinho mais difícil. Só aquele Nitro, só pra dar uma acelerada. Não sei como ver. Só pra lá, meu bom. Queria ver. Ah, é um triângulo, é que nem o Need for Speed. Tá, a gente deu aquela trapaceada normal. Isso não permite, porque não, né? O cara tá bem atrás de mim, tá vendo pelo mapa, no canto inferior esquerdo. Ele tá se aproximando. Entrada só pra, né? O jogo é difícil. Ele tá aqui do meu lado. Atrás de mim. O carro dele é mais rápido, do jeito. Não melhorei tanto esse carro. Só apertar pra sair. Eu consigo sair de boa. Porque assim, eu não manjo nada do jogo. Era tentativa que eu vou fazer, né? Um vídeo, né? Já testo o microfone do headset novo. Aí a gente vê o que vai dar. O cara disparou. Tem que dar aquela trapaceada nele ali. Nossa, mas bem no finalzinho ele passou, cara. Vamos tentar de novo. Uma última tentativa, vai. Só que sem perder o controle do carro. Vamos lá. Eu gostei dessa ceninha que aparece de início. Esse carro ele dá pra você. Dá pra você. Customizar ele. Vamos dar um restart aqui. Dá pra você customizar ele igual o Need for Speed, né? Colocar neon, né? Melhorar o carro e tudo. Lembra a vibe de Midnight Club por estar à noite, né? Algo assim do tipo, e minha garganta tá falhando. Então, é legal. O carro não é tão pesado quanto o dele. Pra poder jogá-lo contra a parede ou algo do tipo. Eu não sei se esse jogo ele tem a questão, tipo, se você ficar restartando a fase, ele vai ficar mais fácil. Né? Need for Speed, né? Need for Speed tem isso. Se você ficar repetindo muito certa fase ou algo do tipo, o jogo ele fica mais fácil. Se você ficar tentando muitas e muitas e muitas vezes a mesma corrida, ele acaba
ficando mais fácil. Toda vez que ele me passa, eu tenho que usar um pouco do nível, saca? Tento evitar usar muito nível, porque eu sinto que perde a graça, sabe? Eu gosto da emoção de você tentar correr atrás do prejuízo sem usar o nitro, sabe? Só usando o potencial do carro. Por isso que no Need for Speed eu não uso muito o nitro, né? Por causa disso. Aí, ó, passei dele. É difícil. Você tem que saber usar. Então eu ganho 1.200, total de dinheiro, beleza. Aí vai salvar no memory card. Pera aí, só um momentinho. É uma coisa que eu também tô testando, porque esse headset tem como você desligar o microfone. Eu não sei se minha placa de captura vai bugar por causa disso, mas a gente grava para testar, né? Aqui dá para ver o replay. Essa questão de ver o replay me lembra muito o Midnight Club, porque Midnight Club tem isso, você pode ver o replay da corrida que você acabou de fazer. Às vezes é bom, assim, pra quem grava, né, faz, ó lá, eu tentando girar ele, né, mas o carro não é pesado o suficiente, ó lá, de novo. Tentando fazer tipo burnout, né, burnout que dá pra você fazer isso, você bate no carro, assim. Vocês estão vendo aí, ó, meu carrinho é assim, é o que eu quis customizar dele. Dá pra você colocar aerofólio, dá pra você colocar a porra toda no carro, body kit, nossa. É tipo, é um Midnight Club misturado com o Need for Speed. E tem um pouquinho, né, pelo jeito de burnout, pra você tentar tirar o jogador, o adversário, né, da jogada, né, de você empurrar ele, tentar, sabe, girar ele. O carro do cara também é bom, né? Pô. Aí como eu falei, o nitro eu não gosto muito de usar, mas meio que me obriga a usar. Olha lá, eu perdendo o controle do carro, aí o cara sempre continua atrás de mim. Ixi, parece que o cara bateu lá atrás. O pau dele derrapando e blá, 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 blá. Daí acho que acaba, né? É até interessante essa ver o replay do Paranauê. Pelo que eu vi, não tem como você mudar a tela, tipo mudar a câmera, que nem o Midnight Club que muda a câmera. Beleza, acabou aí. Vamos sair do evento, não tem o que fazer. Eu não sei o que é isso aqui, Chris. Ah, eu vejo o replay do Chris, pelo jeito. Tá, vamos sair. Yes. Mas como eu falei, o jogo é interessante, mas pelo jeito ele é só isso, é só você ir desafiando a galera. Ó, tome, aí dá pra desafiar os outros, ó. Top Speed Battle, vamos fazer um diferente. Tem o Destination, Top Speed, qual que é o primeiro que eu não vi? Destination, vamos ver esse aqui, Top Speed. Especialidade, Top Speed Battle, eu não sei o que significa isso. Ele é do time Daily Driver, Damien. Tá, vamos ver esse aqui só para ter uma experiência diferente, vamos ver o que que é. Bem, pelo que estava ali na tela de load, eu tenho que bater o recorde de velocidade do meu adversário. Rival. Você usou o nitro também. Tá. Tô ganhando a velocidade. Tem que manter até o final. Tá. Então, a velocidade eu tô ganhando. 136. O carro é mais potente que o dele. Velocidade final.
Sem usar nitro, só usei no início porque ele usou também. Ó, a gente tá para. Ó, cara. Ó. E ele freou. Só que ele tá mais forte que eu. Vai pra 155. Vamos usar o nitro pra dar aquele boost. Só que a gente ficou pau a pau ali, né? Você viu? Vocês viram, né? 55, ele tá em 138, sem bater. Ai. Tá, 155. Eu pensei que dava pra fazer a curva sem frear, cara. Eu só tô acelerando. Tá em milhas por hora, eu não consegui deixar em quilômetros por hora. Não é que nem Need for Speed que dá pra você fazer isso. Ou no Grind Club também dá pra fazer isso. Deixar em quilômetros por hora em vez de milhas. Mais suave. Que ali tá 155 milhas por hora, dá uns mais ou menos uns 90 quilômetros por hora, mais ou menos. Por aí, 90, 100 quilômetros por hora. Eu não sei qual é a base de conversão de milhas para quilômetros, mas é mais ou menos isso. Eu tô rápido. Olha lá, na verdade o carro está em 124, 125 milhas por hora, chega mais ou menos a 100, ou menos que isso, uns 80, 90. Eu não sei qual é a conversão. Talvez eu deixe na tela aí, eu dê uma pesquisada para saber qual é a conversão de milhas por hora. Ó, na descida aqui deu 135. Mais rápido que ele, ele tá em 149 ali. Ganhei 155, ninguém bate, sucesso. Interessante, interessante. Tem uns minigames diferentes. Eu vou sair pra ver se dá pra explorar o mapa, sabe? Que pelo jeito o jogo é isso, não tem uma história. Você só vai desafiando a galera. Não é que nem Need for Speed, que você tem uma história por trás do porquê que você tá fazendo aquilo que você tá fazendo. Eu não vou ver replay, vambora. Não, acho que eu vou ver. Só pra ver eu páreo a páreo com ele ali. Que vocês viram que ficou, sabe, rente os dois, né? Então assim, pelo jeito, pelo que eu tô vendo aqui, pela minha primeira experiência com o jogo aqui, no coletâneo de corridas. Não tem uma história por trás. Só vai lá e desafia o cara. É só isso, é tipo que nem GTA. As histórias de GTA, vai lá e faça isso pra mim. Só que GTA tem uma história. Need for Speed também tem uma história por trás. E Grind Club eu não lembro se tem uma história, eu acho que não. Você só vai desafiando, eu não sei se tem uma história, eu não vou lembrar. Sendo que foi um jogo que eu joguei bastante, olha lá, eu pau a pau com ele ali. Deixa eu ver se vai aparecer outra câmera. Aí ó. Olha, deu pau a pau com ele ali, ó. É aí que ele freou, ó. Ele freou, deu aquela sambada ali. É, acho que dá pra sair, dá, só apertar X. É só isso, será? Vamos ver, se vai aparecer de novo pra eu desafiar alguém. É, apareceu de novo pra eu desafiar alguém. Vamos ver se tem uma corrida diferente. Sei lá. Destination Battle, Top Speed, Destination Battle, não, vamos sair só pra ver se tem algo diferente. Porque assim, você vê Velozes Furiosos, por exemplo. Velozes Furiosos tem uma história por trás, não é só corrida atrás de corrida, tem uma história por trás. O jogo deveria ter também uma história assim por trás pra você saber. Deixa eu ver, se eu apertar select, já abre o mapa já. Tem que ter uma história por trás, não é só correr aleatoriamente, saca? Então, vamos dar uma olhada nesses pontos aqui. O que é? Dá uma zoada no mapa. Como eu falei, essa vibe ficada, gente, lembra-me do Midnight Club, né? O jogo é bom, essa customização lembra-me do Need for Speed Underground, por exemplo. Need for Speed Underground também é a noite, né? Dá pra zoada aqui no mapa, não é que dá pra ir na conta, não. Deixa eu ver. Grow up. Ah, tem, você pode desafiar pessoas na rua. Ah, que nem Grand Club também tinha essa vibe de você desafiar pessoas na rua. Tem que entrar na contramão, cara. Tem que entrar na contramão aqui. Tem que
olhar aqui na barreira, né? Não deixa entrar, pelo menos. Tô dando só aquela aceleradinha de leves. A gente tem que fazer testes, né? Se a gente vai jogar pela primeira vez para a nave, a gente tem que testar algumas coisas. Tá, eu posso tentar sair da via principal, daí entrar em outro lugar. Ó, tem outro pra desafiar ali, mas não é isso que eu quero. Ah, posso ler o caminho errado. Pra não, pra não. Rogue Rain, caminho errado. Tá, dá pra ter tudo errado. O cara tá falando pra besteira, não ouvi nada. Ah, dá pra entrar. Se eu usar o nitro, ele não carrega, não vai ter nitro speed, não carrega, não tá bom. Tô olhando aqui, eu vou ir pra frente, não carrega. Usou uma vez já era, não usa mais, não carrega mais, na verdade. Tá aquele rolezinho aqui. É o carro, um freio de mão, ele vira de vez, tá? Freio de mão não. Acelerador. Freio de mão acho que é o L1. Não. Deixa eu ver. Sim, mas não. O círculo eu acho que é o freio de mão, sei lá, cara. Eu acho que eu tô voltando, né? Tá tomando verde aqui, o que tem verde? Uma tela só pra ver, eu acho que é onde eu tava, né? Eu vou descer aqui. Meu Deus, cara. Sim. O jogo é interessante, não vou mentir. Dá pra entrar aqui, mas acho que é só pra dar... Mas pelo jeito só vai pelo Enter the Robo Garage. Vamos ver o que é esse Robo Garage. Robo Garage é where you store your rides when you got more than just. Ah, na garagem eu posso guardar os meus carros. Ah, ok. Então basicamente o jogo não deixa você entrar na contramão. Assim, você pode entrar, né, mas vai dar nada. Deixa eu ver aqui. Pelo jeito você só anda em avenidas. Que esse Best Cop VIP? Warp? Warp. Ah, eu vou teleportar pra lá. Ah, oh. É. Questão de locomoção. Tá. Locomoção pelos lugares você pode usar esse bagulho de Warp. É, sei lá, cara. É que nem eu falei, eu não li nada sobre o jogo, eu não vi nada sobre o jogo pra não ter uma ideia diferenciada sobre o jogo. Eu queria experimentar ele. Aqui é onde eu faço, quer ver, eu posso comprar upgrades. Performance de upgrade, nitro. Eu posso colocar isso aqui, sake. A nitro, por exemplo, eu tô no level 1. Posso comprar o level 2, level 3, level 4, sabe? Só que esse aqui é o dinheiro, ó. 1313, eu tenho 7945. Então aqui, medium pressure, standard canister. Small Twin Canister, High, so, tá. Vamos dar um upgrade aqui, vai. E lá em cima tem o peso e tem o BHP, que eu não sei o que é, e tem o torque também, tá? Então, exaustão, nem sei qual que eu tô usando, acho que nem. Exaustão, ele aumenta o torque, diminui o peso e aumenta aquele BHP, que eu não sei o que é. É tudo caro, cara. Pega esse aqui. Tanque de gasolina e ignição. Tô no 1. Então ali aumenta o BHP, aumenta o torque, tem o High Performance. Aqui vai diminuir o peso, quer dizer, aumentar o peso, né, na verdade, o vermelho é quando aumenta. Quanto mais leve o carro for, melhor pra dirigir, dependendo da... Ó, tem o Turbocharger. Só que aí, né... Vocês estão vendo, dá pra você customizar o carro do jeito que você quiser. Aqui é o que? Filtro de ar? Intercooler. É, basicamente filtro do ar, né. Vou pegar esse aqui que não aumenta, só aumenta o torque, aumenta o BHP, mas não aumenta o peso. Ó, o motor, só tem o motor 5, cara. 15 mil, nem ferrado, na verdade, engine, né, é o motor. Suspensão, tô no nível 1, tem o 2, o 3 e o 4. Vocês podem ver ali na rodinha que ela dá uma aumentada e uma diminuída. Vou pegar esse aqui que tá baratinho. Se é bom, eu não sei. Opa, eu acho que eu saí sem querer. E tem os freios. Você também pode mudar a cor do freio, vocês podem ver ali, eu vou deixar vermelho. Aqui vai aumentar o peso do carro. Na verdade, o wake, eu não sei se é peso ou se é... Não, eu acho que é peso, wake. Se fosse questão de girabilidade, seria outro nome. Mas acho que é peso ali. Olha a diferença dos freios. Pega esse aqui, 680. Vamos gastar o dinheiro. O dinheiro tá aí pra gastar, né? Transmissão. Transmissão eu não comprei nada. Ó, ele vai diminuir ali, ó. Diminuir o meu peso. Acho que eu vou diminuir um pouquinho. Eu só aumentei até agora. E 400? Eu não tinha comprado antes. Clutch? O que é clutch? Sei lá que porcaria é essa. Aqui é o peso. Redução do peso. Isso mesmo. Eu posso reduzir o peso, tá vendo? 1200. Não, não vou gastar não. Deixa assim. Tem as rodas, né? Eu posso dar upgrade nas rodas, que vocês podem ver ali. Tem vários tipos. Deixa eu ver. Deixa eu pegar esse aqui. Ah, é incompatível. Não, ele remove. Ah, pode ser, vai. Minha roda tem o diferencial, que eu não upei ele porque é caro. Então vou comprar, vai. Tem performance e tem visual. É onde você pode colocar os spoilers. Skirt, que é o bagulho do lado. Só um momentinho que minha voz tá falhando. Voltei. Eu só espero que ela não fale. Aí tem front bumpers. Né, os bagulho de sempre. Esse aqui é o que eu peguei, que eu achei mais bonitinho. Tem rear bumpers, que é a parte de trás.
tem hoods, que é o capô, só tem um. Esse aqui tá quanto? 500? Ah, vou comprar, vai, tudo bonitinho. Tem as rodas, você pode comprar a roda que você quer, que nem aqui, ó, você pode escolher a roda que você quiser. Tem várias marcas. Undercar neons, aqui são os neons, você pode mudar a cor dele, se você quiser, mas não vai fazer isso. Tem o body kit completo, você pode escolher, eu acho. Eu não quero. Tem Drifter Charms, pelo jeito tem bagulho de drift. Mas você pode colocar aí, né? Como o jogo é da Namco Bandai, então tem coisas que são da Namco Bandai, por exemplo, o Pac-Man é da Namco, né? Tem esse bicho que eu não sei o que é, tem esse Puka, deve ser algum outro jogo da Namco, né? O Astaroth, tem Killing, que é Soul Calibur, o outro Soul Calibur, Soul Calibur. Ah, ele mostra o que que é. Ah, aqui é Katamari, aqui seria o Dig Dug. Dig Dug também, minha garganta indo pro brejo. É, Soul Calibur, Soul Calibur. Tekken, o outro do Tekken, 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 né? Tem uns bichinhos aqui que você pode colocar, eles ficam balangando no carro. LED. Ah, LED é no pininho que você coloca pra encher o carro, sabe? O carro não, o pneu. O pininho que enche o pneu. Aqui é a tinta do vidro, do frito. Você pode mudar aí, eu vou deixar tudo preto. E aqui é o nós. Ah, é a cor do nós, tá. É a cor do turbo que sai. Eu não sei explicar. Vamos só sair. Vamos fazer só uma corrida, só pra ver. Aqui é a garagem, aqui é outro shopping pra tunar. Vamos ver se Mazda Dealership Warp. Ah, é pra comprar carro. Tá, entendi. Então isso aqui é pra usar pra comprar carro e vender carro. Tá, não quero. Eu pensei que seria corrida, sei lá, né, sabe? Como que eu defino o que é corrida ou não no mapa? Será que tem um símbolo diferente? Vamos ver. É, o outro analógico acelera e freio, tá. É, vamos ver aqui o mapa. Não dá pra dar zoom? Ah, dá pra dar zoom. É um zoom meio meia boca. Ó, tem um IES Dealership, deve ser para vender. Toretto Muscle Shop, não. Aqui, ó, Douchi Toug, deve ser corrida. Vamos ver. É o que parece ser uma corrida. Vamos ver como é que é. Meu carro não tá... Eu dei uma melhorada, vocês viram, mas vamos ver se aguenta. Vamos ver no que vai dar, né? Se vai dar certo, se não vai. Mas pelo que eu vi, o jogo não tem uma história. Mas, né? That was good work you did back there on the aqua line. No doubt. But anybody can drive straight. Over here, you need to learn how to drift. And if anybody can teach you how to drift, it's my boy Daijiro over there. Ó, tem drift. Eu não sei como faz drift. Vamos ver esse Grip Battle, o que que é. Só pra ver o que que é. Vamos ver. Tá vendo? Essa fumacinha que sai é do nitro. A fumacinha vermelha, aquele bagulho. Aquele Paranauê que eu quis modificar a cor. Não sei como faz aqui. Será que é com círculo? Não sei o que eu tenho que fazer. Tá. Só vamos descer o morro, vai. Seguir aqui o caminho. Não sei o que é pra fazer. Tô em primeiro. Não importa que eu tô em primeiro, né? Se é pra fazer alguma coisa. Eu não sei. Drift aqui, mas pelo jeito o carro ele não é bom pra drift. Mas eu tenho que comprar um carro de drift. Ai! Não importa que eu ferrei com o amiguinho, né? Tá, pelo jeito meu carro é mais rápido que o dele. Eu consigo distanciar rapidamente. Talvez não, dessa possível. Só tô desacelerando. Ok.
aquelas vezes que eu tava fazendo as curvas driftando era com freio de mão. Cara, essa troca de marcha, tá vendo que o... fica tra, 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 eu acho tão da hora, cara. Entendi como faz drift. Na real, nem entendi nada o que tem que fazer nesse grip battle. Não sei o que significa grip battle. Grip eu sei que é algo que é de ficar no chão, talvez, na pista, sei lá. Battle é batalha, né? Não sei o que quer dizer grip assim na questão do que eu tenho que fazer. Eu ganhei. Ó, sucesso. Se eu ganhei, tá bom. Olha lá. Liberei um Eevee Drift Charm e o Eevee Vinyl. Ah, é. Você também pode colocar tipo desenhos no carro também. É que eu não mostrei. E é isso. Interessante. Mas é isso, eu vou ficando por aqui. Muito obrigado aí pra quem viu esse vídeo, pra quem não assistiu, obrigado também. Eu não sei quanto tempo deu de vídeo, porque eu não coloquei cronômetro, enfim. Vamos ver aqui o Sol Replay, só pra ver. O que mais? Ah, se você gostou do vídeo, deixe seu like, seu compartilhamento, isso ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal. O link da playlist de Coletânea Corridas vai estar na descrição, caso vocês queiram ver os episódios anteriores ou futuros. O link do canal também está na descrição, caso vocês queiram conhecer. Se vocês acabarem gostando, é só se inscrever. Seja membro se quiser, para receber vídeos em antecipado. Ative o sininho para receber notificação. Caso ocorra bugs de notificação, o link das redes sociais está na descrição. Mas é como eu falei, né? Esse Velozes e Furiosos, pelo que eu vi, não tem uma história. Se tiver uma história, eu não prestei atenção. Eu não pesquisei nada sobre o jogo para eu não ter uma opinião modificada, vamos dizer assim. Uma opinião feita por outras pessoas. Então eu queria ter a minha opinião sobre o jogo, jogando ele pelo menos só um pouquinho, né, durante o vídeo. Graficamente, deixou a desejar, podia ser um pouquinho melhor. Talvez na época quando ele foi lançado ele era bom, mas hoje em dia ele envelheceu muito mal. Não quer dizer que isso seja ruim. Se você se importa com gráficos, pode ser ruim, mas se você está ali só para jogar, é bom. Questão de história não tem. Jogabilidade, ele é boa, ela responde bem. Não vi nenhum defeito. Ela responde bem e é bom para distrair. Você pode correr diversas vezes com diversos corretores. E é isso. Tem uma vibe de Midnight Club com Need for Speed Underground, sei lá, um pouquinho de Burnout que você pode ferrar com os amiguinhos. E é isso. Não vi muito. Não sei mais o que falar sobre o jogo, mas acho que é isso, assim, minha opinião agora. Talvez se eu jogar mais ele eu posso ter uma opinião diferente, mas agora, assim, de primeira impressão, o que eu vi do jogo é legal, é interessante, é bom pra distrair. Talvez as músicas dão uma vibe um pouquinho mais diferenciada, como eu tirei a música por causa de copyright, né, pra não ferrar com o meu vídeo. Então, o jogo é bom. Talvez a música ela dá uma vibe diferente. Eu vou jogar em off, né? Quando não tiver nada o que fazer, eu vou jogar com a musiquinha e tal, só pra ver como é que é. Mas é isso, muito obrigado mesmo a todos vocês. Pra quem acompanha o canal, nos vemos no próximo vídeo. Pra quem não acompanha, nos vemos no futuro não muito distante. E eu vou ficando por aqui. Valeu, falou, fiquem bem e... Cabo desligo.